Fala pessoal do canal, aqui é o Arnaldo Decar, Antártica 88, 22h45, 1000G em mais ou menos, eu vou botar aí 40, 50 minutos. O grande problema desse game é que ele tem três finais, o final bom, o final médio e o final ruim. Então, infelizmente, eu vou ter que usar um guia. Porque eu não quero jogar ter que jogar esse game três vezes. Quando eu comprei esse game, eu até achei, pô, parece legalzinho, né? Ó, e tem a dificuldade Very Easy, que é a dificuldade fantasma. Você não aparece pros inimigos, você é invisível. Se fosse zerar o game no extremo ou no difícil, sei lá. Sem problema. Agora, botar três finais. Isso aqui era pra ser termine o jogo com qualquer dificuldade, cara. Eu vou deixar as cutscenes. Olha o naipe da mãozinha. Musiquinha de tensão, velho. Quero pegar o container, só que caraca, velho, eu tenho que quebrar aquilo mesmo pra ele pegar. Olha o naipe dessa textura, velho. Achei que era um fígado ali. É. Ah, o botão X é o botão que dá dica. Caraca, meu filho, pega a caixa. Ah, eu apertei todos os botões. É na, na bicuda mesmo? Caralho, oh, que bosta, hein? E qual que pula? Ah, o A. O A que pega. Caralho, velho. Puta que pariu. O Y pula. Tá todo errado. Vamos lá, né? Cara, eu vou seguir o guia. Eu vou seguir o guia. Eu não quero nem explorar essa porra, porque... O fato dos caras terem colocado três finais nessa porra, velho. Olha. O naipe. É como eu tô invisível. Mas eu vou... Só para... apreciar, né? Apreciar. Кажется, придется прыгать. Cara, olha. Olha a qualidade da gravação, velho. Press. O layout dos controles também é extremamente bizonho, cara. Recarrega no RB. Abaixa no LS. Ah, o bicho faz barulho de frango. Olha o calango. Calábios de batom, né? Lábiozinhos de batom. Eu vou deixar as cutscenes pra gente desfrutar, né?
течение последних шести месяцев экспедиция моего отца Владимира Ефимова... Гравад на кассете, да? ...на станции Антарктида-1. Мафия руса, я то falando. Шесть недель назад экспедиция перестала выходить на связь. А, é muito John Carpenter's The Thing. Aperte space pra pular. Eles nem tiveram o trabalho de botar o botão do Xbox ali, velho. Foda-se! Portamos no computador. Portamos do PC. Aperte space pra. Cara, é muita. É muita porqueira, mano. Rafna Anya Chernabia. Qual é o space agora? Fiquei travado. Oh, oh. Fui falar do space, ó. Olha, me fudi. Ainda bem que eu salvei, né? Ah! Qual é o... Vou apertar o meu teclado aqui pra ver se vai. É o... Caralho. Que tipo de jogo usa o botão X pra dar dica? X é pra recarregar, né? O A é pra pular. E não vai não, cara. Morreu. Apertando todos os botões, inclusive... Ah, o start saiu. Porra de barulho é esse, cara? Tem um casaco. Para ficar quentinho. Vamos dar um save pra... Dar um save aqui. Uma coisa que eu achei legal nesse game é que se você jogar ele durante o dia, fica dia no game. Se você jogar à noite, fica à noite. Achei legal isso. Só que o áudio aqui é podre. Gravado no gravador do Cirilo. Meu Deus. Olha. Jesus amado. A qualidade é de uma qualidade. Não tem o botão espaço no joystick. Eu tenho que apertar start, tá bugando pra mim. Porra, eu tô ouvindo coisas? Ah, toda hora que aparecer espaço agora, eu fui zoar essa porra, me fudi, viu? Toda hora que aparecer essa porra, eu tenho que apertar o botão. Vocês ouviram o barulho ou eu tô ficando maluco? É que eu tô acompanhando o guia aqui. Não sei se foi do guia, não sei se tem um psicopata na minha janela, ou se é o carinha da capa do jogo com bebendo cerveja, Antártica. 88 Antárticas. O carinha da capa do jogo bebendo cerveja. Pô, queria muito jogar esse game sem olhar o guia, cara, mas eu não vou jogar isso aqui três vezes pra fazer três finais, não. No final do game vai dar pra fazer um save. Pra você fazer os finais, mas... Os finais dependem de como você passa do jogo. Eu acho que tem que pegar os coletáveis e tal. Olha isso, cara. Tá bom, gente. Eu vou pular as cutscenes. Já não tô aguentando mais. Thank you.
Всем. Deixa eu só apreciar a criatura que eu tô olhando o guia. Olha a mãozinha. É ele! Da capa! Para! Ei, John, pera aí! Vai pra onde, cara? Deixa eu te apreciar. Ele tá muito puto, cara. Acabou a cerveja, né? Olha, mano. Caralho! Que... Aí tem outro aqui. Ai. Pera aí. Ai. Agressivo você, né? Olha o olhinho dele. É. ...88 Antárticas. Quando você bebe muito, começa a jogar essas coisas caóticas. Olha só, maluco. Olha como é que é o final da fase. Rigogetei-se. Eles ficaram lá, que se foda, né? Caralho, é isso mesmo? Não. É muita ousadia, cara. É muita ousadia dos... É muita ousadia deles, cara. Olha, eles botaram uma sessão de... Nossa! Eu tô olhando a porra do guia aqui. É só aí, né? Ave Maria, meu irmão, a física é... Qual que acelera? Ai, que porra! Por que vai pra frente, velho? Caralho! Eu tô pilotando um L, né? Uma letra. Caralho, não acelera não, velho? O carro tem que botar pra frente, velho. Caralho, não tem acelerador não. Não freia. A bichinha vai pra frente, cara. Tem que botar pra frente. Não tiveram orçamento pra botar os gatilhos. Olha. Ui, olha ele. Eita, porra. Ele tá congelado e não sabe, né, velho? Vai, meu filho. Vou passar aqui de primeira. Olha. Seu, ele zoa. Opa, peraí. F. Opa, aqui tem o X, o A, o B e o Y. Tem algum botão secreto aqui? Deve estar atrás das pilhas, né? Deixa eu ver aqui. Não tem, cara. Não tem F. Nem aqui. Nem por baixo das pilhas tem o F. Onde é que é o F? É o Start? Não. É o B? É o... Que botão é F, cara? É o A? Meu Deus. Olha o grafismo. Caralho, 64 faz melhor, hein? Puta que pariu. Eu vou aqui. Olha, tem porra nenhuma. Parei à toa? Vou até dar uns... Será que é pra parar aqui? Vou olhar o guia, né? Vai que tem alguma coisa aí que... Depende do final do jogo. Três finais. É uma putaria. Porra, não é pra parar aqui. É, meu irmão. Vai fazer um jogo merda desse, bota três finais, tem que tomar no rabo mesmo. Drilling. Vamos lá. Isso aqui era pra zerar só. Zere,
no normal, pronto. Vai te matar os carinha da Antártica ali. Acabou. Acabou, velho. Tem que jogar olhando o guia, é a coisa mais patética. Olha. Sai daí, cara. Eu tô invisível. Olha, é seco, mano. Vocês querem roubar o jet... Vocês querem roubar meu snowmobile, né? Eu... Vai pra onde, cara? Você tá descalço aí, porra. Você é o macho ou é o fêmea? Porque você é um casal. Vocês gostam de beber Antártica. Eu tô ligado. Esse aqui gosta de Brahma. Ah, bom dia dele. Igual de Brahma, né? Você tá marcado, cara. Você tá marcado aí. Você tá usando fio dental na neve. Tá tomando sol na neve. Olha o dedão dele, mano. Caralho! Que isso, cara? Que dedão é esse aí, cara? Uou! Caralho, eu voei! Caralho, o bicho me levantou. Cara, vai viver a sua vida. Eita, tá gritando ali. Que caralho? Pera aí, gente. Pô, velho, sai daí, cara. Vai viver. Vai viver. Eu tô te ajudando. Vai pra lá. Ô, ô Antártica 88. O teu irmão tá travado aqui, velho. Tá com os polegares de polegaridas. Ô, Antártica 88. Você tá andando aí bonitão. Mas por que que teu irmão tá travado ali, cara? Olha lá, ele tá desiludido, cara. Pô, ele deve ter tomado um chifre. Eu vou embora. Eu posso atropelar? Ai, ele desligou. Eu matei ele. Olha. Olha só. Eu matei o Antártico 88, cara. Agora o jogo não tem mais sentido. Vou parar de jogar. Ei, ei, ei. Eita, porra. O camarãozinho levantou ele. Antártica, levanta aí, cara. Foi só... Eu mal te toquei, cara. Levanta aí, pelo amor de Deus. Não tem mais graça. Eita, porra! Respawnou outro aqui, véi. Isso aqui tá mais bonito, hein? Ele tem uns efeitos. Eu tenho que zerar o jogo logo, né, gente? Tá... Eita, porra! Deixa eu... Só atropelar um camarão pra ver o que acontece. Eita, barulho... Barulho de frango. Deixa eu... Já que aquele ali tá travado, vamos ajudar ele, né? Porque, coitado. Eita! Ei, camarão! Estão levando... Olha esse aqui, cara. Olha o camarão. Ai. Olha, cara, eles ficam vivos ainda. Eita. Olha. Olha a merda. Vai entrar no infinito aí. Ah, vou zoar, cara. O jogo é tão mal... Eita. Estão copulando. Eita, porra. Olha. Caralho, só eu vi isso. Ih, porra. Eita, caralho. Virou suruba. Olha só. Oh. Eu vou ficar aqui, cara. É aqui que vale a pena. Olha. Eita, porra. Olha. Olê. Olha, lá vem o outro. Ih, caralho. Vai dar merda ali, cara. Vai dar uma merda muito fodida. Ah, o camarãozinho saiu. Caralho, a posição que ele ficou, cara. Ficou de quatro. Joe, volta pra cá, cara. Tava maneiro aqui. Porra, estragou minha gameplay. E tu? Vou entrar no... Snowmobile aqui, dá uma resinha. Ai, desliga.
Eles desligam, cara. É apenas um botão. Você tá muito cheio de marra também, hein? Caralho! Tô matando muito bicho aqui, cara. Eles estão respawnando, vai dar... Ó, chegou no limite. O limite do Xbox é 4 Tactical 88. O quinto é... já apaga. Já apaga, não aguenta. É muito grafismo, cara. Ah, eu vou matar outro, vai apagar um lá, ó. Ó, vamos testar, ó, ó. Um tem 4 ali, o outro sumiu. Aí vai respawnar um ali. Cadê? É bom que ele aparece do nada e... Eita, já limparam aqui, é? Oh! A Bobineve, homem das naves, né? É bom. Olha isso aqui jogado, igual um brinquedo. Ai, já valeu meus 20 reais nesse game, cara. Que lindo, cara. Caralho, o bagulho vai sozinho. Não sei nem como é que troca de arma, cara. Ketchup na parede. Provavelmente uma pastelaria. Provavelmente uma pastelaria no... no gelo. O que esse camarão tá fazendo aqui dentro, cara? Ok. Olha. Criatura maléfica. Poderosíssimo. Vocês não têm ideia do estrago que essa criatura pode causar. Olha isso. Caralho, empanado, né? O cara morreu empanado. Aí você pega o cartão da Game Over, porque... não tem botão espaço no controle, você tem que apertar Start. Meu, o gráfico desse jogo é inacreditavelmente fantástico. A gravação das vozes feita com a mais altíssima qualidade dos estúdios... Estúdios Pênis Congelado. Bom. Start. O espaço aqui é Start. Agora vou flambar o Antártica 88 ali, o baixinho da Antártica. Dá uma flambada nele pra ver o que acontece. Eita porra! Ele ficou moreno. Oh! Ele tá brabo, né, cara? Oh! Carinha! Pera aí! Deixa eu analisar a sua concepção. Tacar fogo. Pic! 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 Eita! Ele botou a mão nos mamilos, acho que ele ficou excitado. Dá um pouquinho. Ai! Gastei 9 dele. Só um toquinho. Desligou. Eu sinto pena dessas criaturas. Eu tenho que libertá-las desse jogo horrível.
falo mais merda que depois eu fico rindo de mim mesmo. Eita porra. Dungeon. Uau. Ai, meu Deus. Antártica 88. Eu comprei. Eita porra. Rá, pra você também, meu filho. Vou recarregar aqui. Vamos ver a animação de recarga. Nossa, olha. Caralho. Aí sim, hein. Camarão. Vou fazer um camarãozinho assado. Ah, porra. Tinha tanto potencial. Tinha potencial esse jogo, hein? Se não fosse os múltiplos finais. Vou fazer um savezinho aqui. Isso aqui é só a prova de que... Eu não sei se esse game saiu pro PlayStation. É só a prova de que... Não tem... Absolutamente nenhum teste de qualidade pro lançamento de qualquer tipo de game. É... Seja... Qualidade baixíssima. Pular. É muito ruim, cara. Sim, держись. Oh, o naipe do maluco. Еще немного. Теперь с тобой все будет в порядке. Я отлично ориентируюсь в пещере. Olha isso. Cara, não é o fato de eu receber aqui desse game que eu vou chegar pra vocês e falar, pô, gostei, achei maneiro. Não é, cara, sabe? O jogo é muito podre, muito precário. Esse tipo de game não é pra estar no Xbox. Nem no PlayStation, muito menos. Talvez no Switch, né? Switch que renderiza esses gráficos aí. Só que no Switch nem conquista tem, né? O cara pra jogar no Switch, ele tem que estar mais perdido que... A mãozinha, a mãozinha! Voltei pro começo. Olha, abriu o negócio com a... Posso pegar a escopeta de novo? De novo. Mesma coisa. Shelter dá pra fazer um save, eu acho.
pra garantir, né? Não dá nenhuma merda. Tem nem como mirar, velho. Puta que pariu, porra! Não consigo. A carinha falou que era pra pular, eu deslizei e caí. Grafismo que... Como o gráfico é impressionante. Thank you.
de chocolate branco, né? Correr, que eu não sei qual é. Seria o botão que mira. Subiu a escada e quebrou o pescoço.
Бомбадур, бля. Ефимов сошел с ума. Он помешался на исследовании этих тварей и помешал нам их уничтожить. Он застрелил Антонова, Орлова, Попова и ранил меня. Кажется, он сломал хуйню. Вы дирижили снова убил, бля. Cara, física. Física de caixa de fósforo bonita, né, cara? Coisa bem feita. E aquela sensação gostosa de pilotar uma caixa de fósforo com rodinha, sendo puxada por uma cordinha. Convenção de criaturas. Pensei que os finais do game dependessem de coletável, mas acho que é só zerar mesmo. Quando chegar no final, acho que faz um save e aí você escolhe o que você vai fazer no final. Fazer os finais múltiplos é aqui. Vou fazer aqui. Salvar de novo, já que apertei o botão. Pra não precisar ter que apertar o botão de novo. O carrinho parou ao contrário, velho. Olha. Kalashnikov, velho. Tudo de papel, né? Voltar aqui. Acho que é um dos finais é voltar aqui, não sei. Será que é o final ruim?
acho que esse é o final ruim. Do Tetris. Ei. Se eu estivesse pilotando uma letra. John Barizon. Ele recebeu beijos da Xuxa. A criatura não mata ele, não? Vocês são os fanfarrões mesmo, né? Devia matar ele, pô. Caraca, ele me deu... Ele deu um tirozinho e fez barulho de maçã. As criaturas deveriam ter matado. Matado. É bom que nós podemos apreciar a barba dele na neve. Olha aí. Abadaba. Ele fala, a barba pisca. A Xuxa beijou a testa dele, ele está possuído. Eu tomei um só, velho. Ai. Papai! Papai! Ai, cara, um trabalho primoroso. Caralho, boca de buceta, só apreciando o cenário. Sentido, cara. Eu já tava estranhando não ter morrido aqui, cara. Oh, meu Deus. Que jogo, meus amigos. Não. Acelera. Calos frios, hein? Quase que eu caí ali. Depois que eu aprendi a acelerar. A visibilidade ficou mais perigosa. Ah, ele monta dois double bills. Seco, né? Seco.
Parece aqueles bonecos, aqueles brinquedos de policial montado na moto, que o policial fica todo estranho, né? Todo duro. Olha lá, o carinha tá todo duro na parada, né? Ele foi projetado, o gráfico dele foi projetado só pra isso aqui, né? Só pra andar na motinha. Eu acho que isso aqui é um dos finais do jogo. Uma parada bem específica, né, cara? Eu jamais iria saber. Надо убежать отсюда, сейчас все взорвется. Oh, pera aí, pô. Olha. Eu tenho que descer aqui, senão eu morro. É muito específico, cara. Uma pena. Esse jogo era pra ter um final só, cara. Malignas. Tá grudado, né? Só pra fazer um carinho. Dele. Nossa. Ah, tá nevando dentro da caverna? Ah, tá, tem um buraco. Estou seguindo o guia porque o jogo tem 3 finais. Matou o bicho.
final do jogo. Fantástico game. Todos se juntaram para beber Antártica. Ah, fiz o final médio. Agora faltou o final bom e o final ruim. Sem necessidade. Na boa, sem necessidade nenhuma. Vamos dar continue aqui. Selecionar o meu save lá na torre. Provavelmente o final ruim é só terminar, né? O boneco demora pra virar. Abre me empurra. A opção desse game é jogar e tentar zerar jogando no fácil ou no normal, para você pelo menos matar os inimigos, fazer um final só. Acho que é a melhor opção para você ter uma experiência média, né, desse game. Mas como eles tiveram a brilhante ideia de colocar múltiplos finais, essa gameplay a gente só vai botar a dinamite ali. Não vamos matar o barbudo. O Barbosa. Terem colocado conquista de pegue o AK, pegue pistola, faça o primeiro kill com pistola, faça um kill com escopeta, faça um kill com lança-chamas. Só isso tava bom. Passa qualquer final jogando no normal. Acabou. Embora seja um game curto, mas você tem que fazer 3 finais, né? E se não fizer o macetinho do save aqui, você vai ter que jogar o jogo 3 vezes do início ao fim, né? Mesma coisa. We'll be right back.
Wayne aparece. O velhinho aparece aqui. Desfilando. Pra mim desbloqueou diferente do desse carinha aqui, do guia. Ter que pegar a dinamite. Nossa. Esse aqui é o final ruim. Não sei. Roubado, hein? O primeiro final. O meu primeiro final aqui era pra ter sido um final bom, né? Alguma coisa errada. Aqui eu vou fazer o final. Final ruim. Depois eu vou tentar refazer o final bom. Ficou faltando explorar o laboratório. Cara. Eu não explorei o laboratório, como assim? Tem que voltar tudo de novo. Aparece toda hora. Galerinha aqui. Aqui é o final ruim, que você não completa nenhum objetivo secundário. Eu pensei que eu ia ter que pegar os coletáveis. Pelo menos tem o save ali, né? A única coisa que faltou para eu fazer o final bom é explorar o laboratório. Só que eu vou ter que refazer tudo que eu tinha feito na minha primeira gameplay.
coisa que eu deixei de fazer, cara. Justamente o que eu critiquei do game foi o que me prejudicou. Final alternativo. Bem de boa, cara. Se você não for se preocupar com esses finais, você faz 800. Mas se quiser fazer 100%, vai ter que fazer os dois finais que ficaram faltando. Se você desconhecer o ponto de save ali pra usar como checkpoint. Fazer os múltiplos finais fica complicado. Mas pelo menos rendeu umas boas risadas aí. Será que o laboratório é aqui? Ai! Tem que explorar alguma coisa aqui. Mapa que é drilling. Vixe, feio da porra. Laboratório é o próximo. Eu vou dar uma explorada ali no laboratório, né? Ver se desbloqueia aquele objetivo ali que eu não sei por que não desbloqueou. Que exige que você cumpra todos os objetivos secundários. Pô, ao invés deles focarem nisso, eles podiam ter laboratório aqui. Isso aqui tem alguma coisa a ver, não, né? Essas partes de veículo aqui também. Desnecessário, né? Muita audácia dos caras. Isso. Quase 64, cara. Laboratório aqui no começo. Será que eu tenho que explorar alguma coisa aqui, cara? Thank you.
É quase um jogo de VR. Explodiu o laboratório. Ah, eu acho que na hora que eu matei o velhinho, eu tinha que ter colocado a dinamite ali. Ah, eu dei. Ah, já sei o que que é. Vou botar a dinamite aqui, cara. Vamos apreciar, cara, porra. Не подходи. Все слишком далеко зашло. Я не позволю тебе уничтожить все мои труды. O cara tomou beijo da Xuxa, tá infectado. Eu tinha que ter colocado a bomba aqui, ó. Não prestei atenção. Vou botar a bomba aqui e pegar o carrinho. Tem que estourar, explodir aquela outra área e depois finalizar o game. Peguei o carrinho ou não peguei? Na verdade, ele morreu e não sabe, né? A sequência desse game vai se chamar Brahma 44. Vai se passar no Ceará. Você vai lutar contra calangos, rapaduras mutantes, vatapás e acarajés. Sofrimento em forma de jogo. Três finais, cara. Vou reclamar disso pro resto de minha vida. Sample gravado pro camarãozinho, tem um sample gravado pro bebedor de cerveja. Agora tem que botar a dinamite ali. Descer. Objetivos opcionais concluídos. Agora eu vou embora. Pegar a dinamite lá na caverna.
Agora vai. Aguento mais. Desinstale-nos. Desinstale-nos. Chegou aqui, velho. Aí, acho que agora vai o final bom, né? Eu espero. Achei que eu precisaria pegar os coletáveis. É só completar os objetivos secundários. Médio, você completa um objetivo secundário. O final bom, você completa dois. O final médio, um. Completa um e deixa o outro. E o final ruim, não completa nenhum. O problema é ter que jogar esse game 3 vezes, né? Pra quem não sabe, o macetinho ali do último save. Pensei que ia ter que pegar os coletáveis, mas não precisou não. Que adonei. Caraca, o jogo não sai daqui não, ó. Morreu. Fiquei travado no final bom. Pelo menos eu completei o game, né? E o G. Demorei mais do que eu imaginava. Mais pelo fato de eu ter ficado zoando o jogo, né? Antártica 88. Quando um grupo de cientistas resolve beber cerveja no inverno na Antártica, eles se transformam em criaturas do universo do Zeca Pagodinho. Na verdade, você é o Zeca Pagodinho. Você é o protagonista, porque o Zeca Pagodinho gosta de Brahma. Então, ele vai matar todos que bebem Antártica na Antártica, que estão infectados com o vírus da cerveja. Seria o C-Virus, né? O Cevada Virus. Então tem toda uma sinopse, toda uma arte, toda uma magia. 22h45. Agora, tem que ter muita cara de pau pra dar 5 estrelas de PC Game, né? Por favor. Não é pelo fato de você ter recebido aqui do jogo que você vai dar 5 estrelas pra um jogo bosta desse. O jogo é horrível, cara. Eu daria, no máximo, talvez 3 estrelas se fosse zerar 1000G. Sem necessidade de fazer múltiplos finais. Até não me importaria de jogar o game no normal ou no fácil. Nem nesse modo Ghost que eu joguei. Pelo menos tem o modo Ghost, né? Que dá pra acelerar ainda mais. O fato de ter múltiplo final, embora seja fácil, é completamente desnecessário pro naipe desse game, né? 22h45, espero que vocês tenham curtido. Um grande abraço. E estou no aguardo aí do Brahma 44. Ou no Heineken... 166? 8 com 8? 116? 88 vezes 2? 166, né? Sei lá. Tragam mais jogos épicos. Valeu.